interessa. Então estou com vocês aí agora. Fiquem à vontade, vocês realmente necessariamente precisam perguntar. Marcelo, primeiramente, bem-vindo ao Esporte, boa tarde. Queria, se você enfrentou o Esporte duas vezes, você viu o último jogo, três vezes no caso, você viu o último jogo, eu queria saber de você quais as principais carências que você percebe no clube, no time, e quantos jogadores você pretende contratar para o Esporte. Bom, primeiramente, boa tarde, prazer estar iniciando esse convívio com vocês. É lógico que quando a gente avalia principalmente essa última derrota, a gente percebe que mudanças têm que ser feitas, né? Elas serão executadas o quanto antes, e o quanto antes começa com um treinamento, com o trabalho de hoje, visando esse jogo de amanhã, que é de fundamental importância para a nossa sequência no campeonato. Então entendemos que essa vitória, esse jogo e a busca pela vitória é fundamental. E com relação aos reforços, a gente está tratando ainda internamente, avaliando um pouco melhor as peças que temos, e os jogadores serão anunciados a partir do momento que tenhamos a definição com relação à contratação. Marcelo,